Eu gostaria de convidar o presidente da Anatel, Elifas Gurgel, do Amaral, para que tomasse assento aqui, pedir uma cadeira para ele, a produção nos trouxesse aqui também, para que ele participe dos debates agora, depois dos 10 que aqui já expuseram as suas opiniões. Lembro que toda mudança produz descontentamento. Eu vinha voltando de uma viagem do exterior, enquanto no aeroporto um amigo com 5 malas disse: onde é que você vai? Eu disse: vou mudar do Brasil. Mas por quê? Você sabe, a minha educação foi muito masculina, muito machista, e no Brasil o homossexualismo era crime no passado, passou a ser tolerado, agora é coisa normal, antes que seja obrigatório, eu vou mudar. Tá certo? Eu pediria que o presidente já está aqui, né? Então vamos fazer uma mudança no cenário de telecomunicações e espero que ninguém queira mudar de país depois, tá certo? Ou depois de algumas eleições a gente quer mudar de país realmente, tá certo? Enche expectativas. A palavra está aberta para a mesa ou para o auditório. Eu gostaria de perguntar, em primeiro lugar, que muito poucas mudanças realmente, nós temos muito diagnóstico ainda e poucas terapias. E nós esperamos que, já que é aperfeiçoar o modelo, esse modelo realmente... Pois não, não tem cadeira ainda para o presidente? Presidente da Anatel, poderia ficar uma cadeira aqui, tem espaço aqui, tá certo, né? Já levaram agora, já pegaram o palco. Olha, a Alcatel está dando a sua contribuição, tá certo? Fantástico, viu? Gostei, Paulo Bergamasco, tá? Doutor Elifas, tá? Ok, a palavra é sua. Ninguém... E vai coibir um órgão regulador de usar a palavra aqui. Está funcionando? Ah, os técnicos, por favor. O microfone agora foi aberto. Ok? Eu, inicialmente, eu pedi a palavra, do Etevaldo, em virtude da colocação do companheiro Luiz Roberto, quando ele falou que, estranhamente, a Anatel dizia que há competição. Ontem eu estive aqui, neste púlpito, abrindo aqui o Telebrasil, e falei que há competição e não há competição. Admiti que há competição. A Anatel considera que há competição na telefonia móvel e que há competição na fixa, notadamente, nas ligações locais, que a competição é muito pequena. Isso é o que foi dito aqui por mim, eu acho que a maioria dos senhores estava aqui presente, não sei se o Luiz Roberto estava presente aqui na plateia. E quanto ao termo estranhamente, a Anatel não age estranhamente, ela age à luz da lei e no princípio da transparência. Portanto, eu queria fazer essa colocação aqui, o Luiz Roberto, me coloca à disposição de todos aqui. Muito obrigado por ter sido convidado a participar democraticamente desse grupo e não estranhamente. Eu acho que é importante que haja todas as opiniões e devem ser contrapostas online, aqui, se possível. Eu consulto primeiro o Dr. Luiz e o Álvaro, que o nosso tempo destinado a todo o painel vai continuar, é isto? Ele está esgotado a partir de agora, numa hora, 1h40, previstos no tempo original. Eu vou até onde? Pois não. Em benefício do painel, seria interessante que os organizadores nos passassem o resultado do jogo atual, como é que está. Como é que está o jogo aí? Tem alguma informação ou não? 1-1? Tá. Pois não? Olha, vamos ignorar o jogo, vamos continuar aqui, até que realmente a gente tenha. Eu gostaria de, então, eu abri a palavra, em primeiro lugar, e levantei essa questão das propostas de aprimoramento do modelo, que devem ser as principais agora. Acho que nós temos uma overdose de diagnósticos, certo?
eu não encaminharia nenhuma, mais uma pergunta nesse sentido. Acho que valeria a pena a gente começar por aí. O primeiro que apresentou, além do o Emus, por exemplo, representa talvez a experiência mais bem-sucedida das espelhos. Eu acho que, se ele pudesse sintetizar, Amos, understand me, okay, pudesse sintetizar que razões, em um minuto, se você puder, que razões explicam o sucesso da GVT em relação a outros espelhos, maior índice de penetração. O microfone para ele, por favor. Se possível. Acho que nós precisamos de mais microfone na mesa, tá certo, né? Se possível. As I mentioned in the presentation, I think you have to have the combination of the right business model and of course the regulatory environment to support you. With respect to the business model, GBT, maybe by luck or not, choose the right strategy, as opposed to many others that choose to focus on one segment, for example, long distance only, or datacom companies that focus only on data and corporate. It was very popular in the 1999, 2000. This was the trend. GBT choose to be fully integrated service provider and compete equally to the incumbents, offering residential SMEs and corporate and all services from local long distance and data. So that was the key to choose the right strategy. The second, we choose the right technology and access technology, with some companies choose only narrowband wireless as an access, or choose not to build any access at all and rely on the incumbents, hoping for unbundling regulation. We knew already that we have to build our own access, so today we have about 8,000 root kilometers of fibers and copper that we are providing to all customers our own last mile, so we are not depending on the incumbents in our region. And second, we choose a conversion of data, voice, and internet on same platform with the NGN, we've been the first one launching the NGN. Then you go to the product side, you have to have an innovative, strong value proposition. I mentioned some of them. And that's where we're all the time pushing ourselves to come with new things, new technology. The last hope we have, you know, to introduce substantially in the market is the VoIP offering, because I believe that's where we need to go as a new entrant to compete in a superior product to the PSTN line. And I hope that will increase our line in service and market share. Thank you. Obrigado. Eu tenho uma pergunta agora para o Bittencourt com relação à TV digital. E a posição que ele, já que ele vive o setor de radiodifusão muito mais do que nós, tá certo, né? Como é que o setor de radiodifusão vê realmente todo esse problema da convergência, da necessidade de uma mudança de modelo e na situação atual? Porque a gente tem ouvido algumas resistências muito grandes do setor de radiodifusão ao próprio conceito de convergência, dizendo que realmente ele não deve invadir áreas que historicamente têm sido exclusivas da radiodifusão. Qual é a sua visão desse aparente conflito de interesses hoje que pode existir? Acho que no mundo inteiro existe um conflito entre telecomunicações num ambiente de convergência e a radiodifusão. Bem, eu não compartilho dessa ideia que existe conflito. Meu entender, pelo contrário, eles são complementares. O exemplo que eu dei ali do celular, né, o aparelho celular que passará, em um futuro breve, receber vídeo pela rede de telecomunicações e vídeo pelo ar, simultaneamente, com duas capacidades, no meu entender, são dois modelos, são dois serviços que não competem entre si. Pelo contrário, eles se complementam. Eu acho que para o usuário ter condições de assistir um jogo de futebol, por exemplo, né? E ao vivo, sem pagar, no celular, em algum momento ele poder interagir com o celular e receber os gols daquele jogo, ou receber alguma informação adicional sobre o jogo pela rede telecom, isso, para mim, não é conflito, isso para mim é um complemento. Então, eu não compartilho. O ponto, talvez se esteja se referindo, que aí esse sim é um ponto que nós temos nos debatidos em relação a isso, é que nós consideramos que
nós não podemos ser a única mídia regulamentada fortemente em relação ao conteúdo. Porque hoje, cada notícia que é colocada na televisão, no final dela tem que ter o nome da pessoa que deu aquela notícia. Cada programa que é feito, cada conteúdo que é feito, tem uma faixa etária que tem informada qual é a faixa etária mínima. E isso só acontece na televisão. Não acontece na rede telecom, nem sem fio, nem cabeada. Ou seja, isso é que nós estamos brigando. Ou seja, nós achamos que o conteúdo tem que ser regulamentado para todas as mídias. E não é só o conteúdo, a responsabilidade do conteúdo, mas também, por exemplo, a rede de televisão, a televisão broadcast, ela tem um limite de propriedade internacional, internacional. É um limite de 30%. Outras mídias não têm mais esse limite, tem 100% de limite. Então, são coisas que hoje nós lidamos, essa sim, nós achamos que tem que ser regulamentada, mas com relação ao serviço em si, eu não vejo nenhum conflito. Ok, muito obrigado, Fernando. O auditório, se alguém tem perguntas, por favor, aqui, já estão com o microfone, quem é que está? É você, Carlos. Então, tá bom. Carlos, depois o Renato Cruz. Carlos Rocha, da Samurai. Achei Dr. muito... Luiz, o segundo, depois Renato Cruz. Achei muito interessante que, enquanto no painel anterior nós praticamente não vimos falar do consumidor, como foi mencionado aqui, me destacaram duas, claro, a Leila fez uma apresentação brilhante, e o Amos colocou um ponto muito importante, que foi a percepção de valor, e uma percepção de valor muito interessante, que é que operadora o consumidor achava que o estava respeitando. E o índice maior foi aonde a competição estava mais presente e os dois operadores se beneficiaram desta percepção de valor. Se nós pudéssemos agregar essa percepção de valor com aquela transparência de 4 serviços que a Leila muito bem colocou, imagino que nós possamos ter um excelente caminho para a escolha do novo modelo com foco no consumidor. Eu queria pedir a Leila e ao Amos para comentar um pouco mais como é que nós poderíamos estimular as operadoras de serviços a focarem as suas ofertas em serviços. Ontem o Bafuto fez uma menção muito rápida aqui, o Bafuto da Anatel, em que se precisava qualificar melhor o que é serviço. E eu estou convencido de que a Leila qualificou muito bem o que é serviço do ponto do consumidor. Talvez as outras operadoras fixas pudessem mencionar, ou quem achar que deve, como é que elas têm procurado descobrir os desejos do consumidor. A gente viu muito pouco isso aqui, talvez pudessem comentar um pouco mais do ponto de vista do consumidor. Então começamos pela Leila e depois o Amos e alguém que queira complementar. Peço apenas um espírito de síntese para que haja mais perguntas. Está funcionando? Muito obrigada, não foi tão brilhante assim, mas agradeço. Eu acho que o ponto, sinceramente, é que quando a gente agora lançou o serviço de VoIP, eu ainda brinquei. Finalmente, a gente vai ter um serviço de transporte de sinal. A gente não tem que entender o que o consumidor quer, conteúdo, etc., que é mais complicado. É claro que tem enormes outros desafios. Mas eu acho que será um movimento natural, na minha visão. Na medida em que esses serviços e conteúdo, entretenimento for sendo incorporado, a complexidade aumenta e você simplesmente não consegue mais tomar decisão se você não olhar o consumidor e não segmentar. Então, eu imagino que esse caminho para os vários plays, que eu já não chamo mais de triple play, vai levar necessariamente a todos os operadores a olharem muito mais para o consumidor, ponto número um. E ponto número dois, aquela tendência de segmentação, ela é crescente. Uma residência que tem uma pessoa sozinha é completamente diferente de uma residência que tem 3 crianças de idade escolar. Quer dizer, as necessidades, seja de comunicação, seja de conteúdo, seja de entretenimento, são completamente diferentes. Então, eu imagino que essa tendência crescente à segmentação acontecerá e já está acontecendo no mundo para os operadores que quiserem ser operadores únicos da residência. E a gente sempre
puxa um pouco para o nosso lado, e é o que está acontecendo lá fora de novo, quem conhece mais as residências, mais o consumidor, e presta um serviço de qualidade, que acho que alguém falou aqui, acaba tendo uma certa vantagem nessa escolha do provedor. Emos, gostaria de falar alguma coisa? Try to speak in Portuguese. You speak a very good Portuguese. Thanks, but not today. No, we'll do it very short. I believe really only when the consumers have alternative to choose, then you get the right respect, the right products, the right innovation. When there's no choice for the consumer, and I think we talked a lot about, you know, we saw the example of this hotel, corporate customers have a lot of alternatives. The issue of Brazil is residential and small businesses. They don't have a choice in most of the cases. Once they will have a choice, the incumbents will behave better and the competitors will try harder. Once that will happen, the consumer will get his rights. Thanks. Obrigado, então. Alguém da mesa gostaria de acrescentar alguma coisa? Sobre o ponto de vista de qualidade, eu tenho uma reclamação que é fantástica, que é os call centers do Brasil são verdadeiros centros de tortura. Eles têm sido um ponto de desgaste da imagem de muitas empresas, não só de telecomunicações, mas particularmente de telecomunicações, porque eu vivo mais nesta área. Alguém gostaria de, já que falou em qualidade, isto diz respeito diretamente ao usuário? Só uma contribuição, a CTBC há uns 2 anos atrás, talvez 3 anos, já se reestruturou em relação ao mercado, focado em tipos de clientes diferentes, quer dizer, o cliente pessoa física, em vez de consumidor, aliás, nós chamamos de cliente, e empresas onde se separam operadoras, pequenas e médias empresas. Isso nós fizemos com o foco do cliente, realmente, porque ele precisa de um tratamento diferente. Você está lidando, vendendo serviço de transmissão de banda para uma empresa operadora, é um tipo de comunicação que você tem que ter. Você está vendendo um outro serviço para um cliente pessoa física, é totalmente diferente. Agora, quanto a lançar serviços, eu acho que o importante, aí volta essa questão esse bombardeio de venda de serviços, no caso principalmente celular, eu acho que aí é um pouco de foco errado no cliente. Quer dizer, muitas vezes ele não quer isso, e você está bombardeando isso para o cliente se comprar. Quando nós lançamos, por exemplo, o celular pré-pago, era uma preocupação em que você aliava a necessidade de um cliente que não tem dinheiro para ter crédito e por consequentemente, não pode ser eliminado por não pagar, e você eliminar a inadimplência da operadora. Então, essas preocupações a gente vem tendo há algum tempo, e 1 milhão de clientes que nós temos já hoje lá na região tem vamos dizer assim, esse foco. Uma última coisa, foi criado há muitos anos atrás na CDBC um comitê de clientes, quer dizer, que se reúne uma vez por mês com as diversas representantes na região para trazer suas reclamações, suas observações, enfim, é uma preocupação bastante permanente que nós temos e agora expandindo, né? Ok, quem pediu a palavra em seguida foi o Luiz Alberto Garcia. Eu quero me dirigir aqui ao representante da Consat, Luiz Roberto. Eu estou muito preocupado porque tem aqui o presidente da Anatel, o Elifas, tem o Walter Pinheiro, deputado. O senhor afirmou que o mercado falta competição. Nós achamos que tem competição já bastante, não diria que demais, mas tem bastante. Mas, na sua visão, você afirmou que falta competição. Você poderia esclarecer isso melhorzinho um pouco? Bom, se você olhar o modelo brasileiro, como foi feita a privatização, traçar um passo paralelo com o modelo americano, você vai ver certas coisas interessantes. O modelo americano era concentrado numa empresa só, nós também tínhamos o sistema Telebrás, vamos imaginar o sistema Telebrás como um sistema único, e aí ele foi cindido. No modelo americano se criou as empresas locais, as Baby Bells, e as empresas de longa distância. As empresas de longa distância podiam explorar o serviço de longa distância e as Baby Bells não poderiam fazer isso até que cumprissem o completo unbundling das suas respectivas redes. Isso foi interessante porque, em dado momento em Manhattan, você tinha 630 operadores diferentes, todos baseados na possibilidade de usar o unbundling que era oferecido. Obviamente, o ativo
que as Baby Bells tinha era extremamente predominante. E ele acabou prevalecendo. Tanto é que vocês veem a marcha que está acontecendo, né? Vocês estão vendo MCI. É só olhar o mercado americano e ver qual foi o seu desenvolvimento. Normalmente o fato que ainda existem vários players usando outras alternativas de última milha, outras alternativas de infraestrutura. A mesma coisa aqui, se você for olhar, nós temos quatro regiões, né, sendo o Brasil uma região global, e você vê que a concentração é extremamente grande, e ela tende a ficar circunscrita nos seus respectivos territórios. É muito difícil para alguém, mesmo para uma operadora que é predominante numa área, sair da sua área e ir para uma outra área, desafiar e realmente montar uma infraestrutura que seja sequer parecida com a infraestrutura que existe na área já da outra entrante. Por quê? Porque não é economicamente viável. Não é porque falta recurso. Eu vou ser sincero, o meu acionista anterior é uma empresa que fatura 29 bilhões de dólares, que não teria problema de investir, mas não faz sentido, em termos de business plan, fazer isso. É suicídio, harakiri, quer dizer, tanto para nós quanto com o concorrente. Esse modelo de price tag, quer dizer, que é o preço máximo que o detentor da infraestrutura pode cobrar dos outros, na verdade, ele não vai cobrar menos. Ele vai cobrar sempre o price tag. Então, entrantes como nós, que trabalhamos em mercados mais especializados, eu sou um revendedor hoje de uma operadora. E é engraçado que a minha margem é menor do que possivelmente o custo de comercialização dele em vários aspectos. Então, ele devia me ver de uma forma muito positiva. Mas existem uma série de práticas muito difíceis. Dificuldade quanto a prazo, dificuldade quanto a preços especiais para construção de instalação para abordar o cliente. E aí você vê que esse mesmo cliente é abordado duas semanas depois pela área comercial e é prometido que a infraestrutura chegue a ele em poucos dias. Esse é um caso que tem acontecido. E a gente paga essa infraestrutura, esse custo de infraestrutura adicional. Uma vez nós pagamos esse custo de infraestrutura adicional para um certo cliente, aí, como existia também uma infraestrutura interna ao cliente, nós fizemos essa infraestrutura, e foi um paradoxo. Me ligou uma representante comercial da Incumbent perguntando se ela podia usar a minha infraestrutura interna. E eu falei, bom, poderá, eu acho que... Qual é o problema? Não. Eu não vou te fornecer mais aquele serviço, eu estou oferecendo ao cliente. Aconteceu isso, eu tenho casos lá e tal. Então fica difícil para um entrante lidar com essa questão, porque não é economicamente viável, como eu falei, replicar toda essa infraestrutura. Isso a gente tem que pensar, por quê? Porque essa infraestrutura vai dar poder muito grande para que outros mercados potencialmente competitivos, não se tornem competitivos. Então, a gente fala de banda larga, a gente fala de outros mercados, quer dizer, é meio ruim falar banda larga com mercado. O mercado não é um mercado de banda larga, ou esse ou aquele. Então, em termos de convergência, a gente está falando de serviço. O que é usado tecnologicamente para esse serviço, obviamente, são formas tecnológicas de servir o usuário. Mas, resumindo, eu posso estender o poder da minha infraestrutura, que foi construída em muitos e muitos e muitos anos, né? e foi reformada, os investimentos foram muito significativos. Nós não somos contra, de maneira nenhuma, a Incumbent se ressarcir, ter lucros, ter uma posição e tal. O que eu acho que é até contraproducente para a própria Incumbent é que, depois de longos e seguidos anos, a gente chegar à conclusão que ela tem 98% de participação, obviamente isso vai gerar na própria autoridade governamental uma vontade de clarear ela e de controlar os seus preços. Então, acho que, em última análise, isso é até um pouco contraproducente para a Incumbent, que ela tenha 98%, 99% de participação durante os próximos 20 anos, 30 anos. Ok, Luiz. Agora, o Elifas, o presidente da Anatel, depois queria fazer uma
uma palavra aí, Olifas? É sobre o mesmo tema, Olifas? Da competição? Na realidade, posso falar um pouco sobre competição, mas é sobre a qualidade também, né? Tudo que bem. A gente está fazendo. Okay. Acho que os dois temas estão juntos aí no que nós já falamos. Eu vou lhe responder a sua colocação, inicialmente a qualidade, depois eu vou fazer um pequeno comentário a respeito da competição. O que temos de qualidade, desde que nós assumimos a presidência da agência, até mesmo antes, eu fiz várias reuniões com os presidentes das operadoras, o Sacramento está aqui presente, ele é testemunha, e eu expus, efetivamente, o que a agência tem de dados objetivos quanto à percepção da qualidade pelo usuário. Então, na ocasião, nós levantamos exatamente isso que o senhor acabou de colocar, isto é, qual é a percepção da qualidade do serviço pelo usuário. E estamos já em fase conclusiva de um trabalho realizado por uma assessora nossa, a doutora Amélia, no qual esse trabalho, ela fez uma coleta bastante significativa de dados relativos ao sentimento do usuário, quanto especificamente ao serviço móvel, que pode se estender também à telefonia fixa. E algumas coisas que a gente acha que é, por exemplo, verdade, como, por exemplo, a gente acha que a pessoa de mais baixa renda é aquela que mais reclama porque não sabe usar o aparelho. Não, não é. Então, às vezes, a gente acha, não, porque aquela pessoa que acabou de adquirir seu telefone que mais reclama também não é. Então, algumas coisas que foram levantadas. E nós estamos trabalhando até para mudar, tá, o plano de meta de qualidade para adequar a isso. Isto é, quando o usuário liga para um call center e não pode ser atendido ou não tem a sua resposta prontamente atendida, a sua solicitação, isso gera uma nova ligação. Algumas operadoras estão mudando, inclusive, a forma de atender, não por quantidade de ligações que o atendente responde, e sim pela solução que ele dá às solicitações do usuário. Então, veja que é uma visão diferente. Isso é o resultado do aprendizado. A Anatel também, para ajudar neste sentido de melhor atender o usuário, celebrou com as operadoras fixas um termo de ajuste de conduta, no qual foram abertas várias lojas de atendimento pessoal. Ainda temos problemas, fizemos fiscalização, encontramos algumas limitações ainda no que já foi previamente acordado. Já informamos aos presidentes das operadoras, no sentido de que corrijam o que foi detectado pela fiscalização. Quanto ao item concorrência, em termos de longa distância, nós temos visto que as operadoras não praticam o teto máximo homologado pela Anatel, o que para nós representa que há efetivamente concorrência. Porque se elas praticassem o preço máximo, era uma evidência de que não havia nenhuma concorrência. Afirmo mais uma vez que a Anatel entende que na telefonia fixa local precisamos evoluir e muito. A concorrência é muito pequena. E em todos os regulamentos, em todas as normas que a Anatel elabora e trabalha, ela visa sempre buscar o incremento da concorrência. Entendemos que o modelo precisa ser melhorado. Eu estou aqui para ouvir, e foi muito importante estar aqui neste evento, no sentido de ouvir e sentir o sentimento, o que as pessoas estão dizendo, e levo realmente uma bagagem bastante rica, que vai me permitir, juntamente com meus colegas, meus companheiros do Conselho Diretor, tomar uma decisão, tomar sempre dar a direção da agência que busca atender o anseio da nossa sociedade. Muito obrigado. Obrigado. Eu tenho duas sugestões com relação à Anatel, que eu acho que não deixaria. Eu senti, por exemplo, que neste governo se fez muita crítica ao papel das agências e se encaminhou até um projeto cujo objetivo, claro, era o esvaziamento, a redução do poder da Anatel e o aumento do poder político da Ministério das Comunicações.
primeira tentativa, que é totalmente contrária ao nosso modelo, mas retrocedendo. Não é andar para frente, é andar para trás. Segunda é o sufoco econômico-financeiro que impõe as próprias agências. E a Anatel, nós sabemos que tem passado maus bocados e maus momentos, realmente com a insuficiência e com os cortes de orçamento. Então, o senhor tem a nossa solidariedade com relação a esses dois aspectos. Isso é uma contribuição que nós temos que ter aqui claramente. Tá? Agora, a pergunta do Tito, que ele havia, não sei se ele queria comentar algum desses dois aspectos, qualidade ou competição. Não, competição. E depois nós vamos ao Renato Cruz, que já está esperando na fila, e eu passei todos pela hierarquia na frente dele. Tá? Na questão de competição, queria reforçar o que o Luiz falou. Existem muitas dificuldades no aspecto de competição, de relacionamento, de acordos, tudo que envolve competição. Tanto é que, recentemente, houve um decreto do Ministério reforçando muito essa questão de competição e toda a renovação do contrato de concessão, os novos termos do contrato de concessão que vão ser prorrogados, eles reforçaram muito essa questão de competição, a questão de facilitação de tudo o que é característico da competição. E quero lembrar uma coisa, tudo que se fala aqui, de aplicações, de utilizações, tudo depende de rede e de acesso, banda larga principalmente, de acesso. Se não houver uma atenção nessa questão de função social das redes que está prevista na lei e houver uma concentração muito forte da banda larga, toda a aplicação que vem em cima dessa banda larga vai estar comprometida. Todos os aplicadores, todos aqueles que quiserem usar a banda larga vão ter uma certa dificuldade no uso. Diferenças de regras entre o setor de telecomunicações e radiodifusão, porque uma solução para isso seria diminuir as exigências que existem hoje para os radiodifusores e impor exigências para outros distribuidores de conteúdo. Na sua visão, qual seria um bom equilíbrio entre essas duas coisas? E também eu ouvi de alguns especialistas que uma possível solução seria dividir a operação de rede e de conteúdo nas emissoras de TV aberta. Como o mercado é verticalmente integrado hoje, na sua visão, qual seria o impacto desse tipo de medida? Bom, né, a questão da regulamentação de conteúdo é muito simples. Nós consideramos que a responsabilidade da produção do conteúdo tem que ser de brasileiros. Assim como tudo que nós produzimos e a regulamentação de televisão, TV aberta, obriga que a propriedade tem que ser de brasileiros, nós consideramos que também, para qualquer outra mídia, a produção de conteúdo tem que ser de brasileiros, no sentido de proteger o nosso conteúdo de aspectos indevidos de políticas ou de hábitos ou de mensagens que estariam fora do nosso controle. Então, eu acho que tem que ser esse é basicamente o conceito que nós defendemos de regulamentação de conteúdo, ou seja, consideramos que não podemos correr o risco de deixar uma produção de conteúdo no Brasil ou fora do Brasil em português, especialmente dentro do Brasil, feita por estrangeiros. Esse é o ponto do conteúdo. Com relação à questão da pergunta que você fez, em relação à segmentação, né, da distribuição, é muito simples. Nós consideramos que a televisão do futuro é a televisão de alta definição. A televisão de alta definição, ela vai exigir que nós tenhamos um canal de televisão para transmitir o conteúdo de alta definição. Então, sendo assim, não há nenhum sentido em segmentar quem produz o conteúdo e quem distribui, porque é um para um. Isso só tem sentido, só haveria sentido isso, assim como é na Europa, onde você tem um canal de televisão com N tipo de serviço diferentes, diversos tipos de conteúdos trafegando naquele canal, e aí sim teria sentido ter um gerente daquele canal, como acontece na Europa. Mas como nós não defendemos um modelo europeu aqui, nós defendemos um modelo que seja um modelo onde basicamente o conteúdo ele é um conteúdo de alta definição. Claro que vão existir
outros tipos, pequenos conteúdos como vídeo para celular, algum tipo de interatividade, mas são coisas de menos importância. O que vai valer, o que vai mais pesar no conteúdo, no canal de televisão de 20 megabits, porque é bom entender que um canal de televisão digital vai ter 20 megabits. E esses 20 megabits, nós entendemos que a maioria deles seja alocado para vídeo de alta qualidade, dito alta definição. Ou seja, então não há sentido nesse raciocínio de separar, porque não teria nenhum ganho adicional, só introduzir um player adicional para complicar o processo entre quem está gerando conteúdo e o consumidor. Obrigado, Bittencourt. Nós, pela determinação da Telebrasil, vamos passar, agora estão encerradas as perguntas, e nós vamos ao Mauro Oliveira, depois ao deputado, antes do encerramento, pelo presidente. Antigamente, você não me cortava a palavra assim, né, Teobaldo? Você vê como os tempos mudam, né? Eu posso fazer um comentário? Não. Pode, é uma pergunta, sim, ninguém vai ser obrigado a responder. Não. Eu queria explicar um pouquinho esse conceito de modelo, porque toda vez que se fala em modelo, cada um dá uma interpretação para o modelo, porque modelo não é uma coisa rigorosa, são linhas gerais. E o modelo brasileiro, ele foi construído baseado no estímulo da competição, mas jamais se imaginou que haveriam inúmeras empresas prestando serviço em todo o país. Jamais se imaginou que as espelhos pudessem prestar serviço em todas as localidades onde as concessionárias estão. O que se fez foi definir como os dois estimuladores de cada um dos pilares da reestruturação o responsável. E coube às concessionárias a universalização. E as concessionárias foram obrigadas a investir e universalizar o serviço e levar o serviço a todas as localidades estabelecidas no plano de universalização. Às autorizadas foi dada a incumbência de investir para a competição. E fazer isso mediante investimento dela. E criou-se, inclusive, a assimetria regulatória, que era a grande expectativa que se tinha das autorizadas usarem o WLL, que era o que se imaginava como alternativa de acesso de última milha, antes das concessionárias por 2 anos. E as autorizadas deveriam ter investido nisso. Bom, o sucesso da GVT mostra que é possível estabelecer a competição. A questão do unbundling, dessas coisas que vieram depois, isso é um esforço adicional que está sendo feito, mas que não era previsível, tanto que não estava estabelecido claramente. Acho que o esforço é válido, a Anatel tem que fazer, mas eu queria colocar uma questão só para que a gente compare o unbundling com clareza. Se nós considerarmos o serviço de televisão, por exemplo, no Brasil, que a mim me parece muito o mais importante dos serviços de telecomunicações, por todo o poder que a televisão tem de conduzir as pessoas, e nós entendermos que a liderança da Rede Globo é prejudicial ao país, nós vamos ter que fazer uma regra dizendo que, como o interesse do país é jornalismo, novela e filmes são comprados, e o jornalismo todo mundo faz, a Globo vai ter que fazer o unbundling do Projac para poder dar espaço para que as concorrentes da Globo produzam novelas para poder fazer concorrência para a própria Globo. No fundo, é isso que a gente está dizendo. Então, não me parece que seja razoável se colocar essa questão de competição de uma maneira tão simplória como se fosse uma falha do modelo. A GVT, volto a dizer, está aí para mostrar que o modelo tem resultados positivos. Agora, não podemos esperar que a GVT, em 5 anos, que ela começou a operar em 2000, tenha uma rede comparável às incumbentes que estão aí com redes de 35, 40 anos. Então, eu só queria fazer uma explicação acerca muito do modelo. Bom. E você me deu essa tranquilidade que eu nunca censurei ninguém na minha vida e nunca cortei a palavra de ninguém. Seria indisciplinado, mesmo que Luiz Garcia me determinasse que eu fizesse, eu estaria realmente cometendo, contra a minha consciência, uma verdadeira violência. Tá? Então, é muito bom assegurar a palavra, mesmo indisciplinadamente, foi uma oportunidade boa. Viu?